Boa tarde, gente. Olha eu prometido, segunda parte do vídeo, seguindo São Paulo. Gente, fiquei 2 horas parado naquele trânsito lá por causa do acidente que tinha lá. E agora, olha a chuva na serra, gente. Olha o temporal. Eu tô pesado, difícil de subir. Se forçar a patina, o caminhão sobe mais rápido, tô meio leve. Olha a chuva na serra aí, gente. Estão vendo aí? Curtindo um pouco a viagem. Agora dá pra vocês curtir um pouco aí. Acho que tá bom a imagem aí, não sei, né? Acho que tá bom. Tá complicada a serra. Tá fácil não. Dá um pé d'água, dá uma parada, diminui de novo. É perigoso, perigoso. Perigoso escorregar, né? Então tem que ir bem na manha. Tem que ir bem tranquilo. Vocês podem ver aí, ó. É bonito. A serra é bonita. Só que é perigosa. Olha a pista ali embaixo ali, ó. Aqui trança por cima e por baixo, né? Só que como se diz? Pra ir só tem um túnel. Pra voltar é 3 túneis aí. Não parece, mas pesa. O bicho pesa aqui, gente. Chuva. Agora parou, né? Um pouquinho, mas a pista continua molhada. A pista continua molhada. Bonito, né? Bonito lugar. Bonito, bonito, bonito. Tem jeito, forçou, ele patina. Óleo, né? Patinando, gente. Muito óleo ali.
rua aí que é 3 eixos juntos, cavalinha um eixo, anda mais leve, né? Tem buraco, uns buracos na pista ainda, pra ajudar a gente, mas muito pesado, sabe? Vanderleia só anda pesado, no limite. Aí não vai, você não consegue puxar, se você forçar a batida.